os que confiam no Senhor, revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas. E como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde sou. Vou nas asas do Senhor. O teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia. Eu posso ir muito além de onde sou. Vou nas asas do Senhor. Teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. Sei que os que confiam no Senhor revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas. E como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor. O teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. Eu posso ir, Senhor, eu quero ir. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor. O teu amor é o que me conduz. É o que me posso, Senhor. Posso voar e subir sem me cansar, e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. Eu confio pois confio no Senhor. Eu confio no Senhor diante de qualquer situação. Eu confio no Senhor diante dos desafios, diante dos obstáculos. Eu confio no Senhor. Diante das muralhas eu não paro, porque eu confio no Senhor. Eu posso ir, eu vou contigo, eu vou, Senhor, mais alto, Senhor. Eu posso ir muito além de onde as
asas do Senhor que te leva. Vou nas asas do Senhor. O teu amor te conduz. O teu amor me conduz. É o que me posso, conduz. Senhor, não importa a muralha. Posso voar, posso subir o mais alto. E subir sem me cansar. E pra frente. E pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águias. Vou com asas. Como águia, eu confio no Senhor, pois confio no Senhor. A palavra de Deus nos fala: felizes aqueles que confiam no Senhor, porque jamais serão decepcionados. E já queremos começar essa noite de mulheres de Deus determinando isso. Que não importa a muralha que se levanta diante de nós, nós confiamos no Senhor. Nós confiamos no Senhor. A confiança do Senhor é a sua força. Deus abençoe, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você que reza conosco, as mulheres de Deus que estão conosco agora, eu convido você a compartilhar essa live. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Compartilhe essa live para que outras mulheres também possam rezar e estar conosco. Nós acolhemos também todos os homens de Deus que estão conosco neste momento. Deus abençoe, seja bem-vindo, seja bem-vinda. E nós queremos acolher os nossos irmãos que estão aqui conosco, rezando conosco. Seja bem-vinda, Vivi, mas o Geraldinho, bem-vinda, Vivi, Deus abençoe. Amém, Padre, sua bênção. Sua bênção, Pai. Deus abençoe, Geraldinho, seja bem-vindo, filho. Nós acolhemos aqui também a Letícia conosco, seja bem-vinda, Letícia, Deus abençoe. Padre, obrigado pelo convite. Acolho todos os meus irmãos aqui presentes e todos que estão nos acompanhando aqui hoje. Deus abençoe todos. Amém. A Thaís conosco. Boa noite, Thaís. Seja bem-vinda. Boa noite, Padre. Obrigado pelo convite. Boa noite a todos os meus irmãos que estão conosco nessa noite. Todos vocês que estão assistindo nós em suas casas. Obrigado por estar. Compartilhe essa live conosco. A Fran rezando conosco, Deus abençoe, Fran, seja bem-vinda. Amém, boa noite a todos e todas. Boa noite às nossas irmãs aqui, a Letícia, a Thaís, Vivi, Geraldinho, os nossos irmãos também que estão aqui ajudando na transmissão. Você que está acompanhando, eu convido você a compartilhar. Certamente que cada pessoa, se fizer a sua parte, Deus ele abençoará a vida desta pessoa e a sua também, como um ato de gratidão. Então compartilhe, vale a pena. Que o Senhor tem preparado para nós. É uma graça que excede aquilo que nós podemos compreender. Deus abençoe. Nós acolhemos você que reza conosco. Aline Jaqueline, mulher de Deus. Deus abençoe, filho. Um abraço. Um abraço a sua família, seu filho. A Renata Torres, rezando conosco. Mulher de Deus também. Deus abençoe, Renata. Thaís Emiliano, Deus abençoe, Thaís. Um abraço. Zilda Barcelos, Deus abençoe, Zilda. Acolhemos também Eveline Fialho, Deus abençoe, Marilda Oliveira, Helenice Emiliano, Nery Santos, Alife Fernandes. A Gilsara Almeida, Deus abençoe Gilsara, Elza Caetano, Rose Fernandes, Deus abençoe Rose, Helenice Emiliano, homem de Deus também aqui, Leandro Alves, rezando conosco, Deus abençoe Nery Santos. Acolhemos Vanderlane Santos, Deus abençoe, Mirlene Maria, que Deus te abençoe, Isis Vitória, Elza Caetano, que Deus abençoe. Vanderlane Guimarães, a Flávia Gonzaga, a Celine, lá de fora do país, da França, rezando aqui conosco, Deus abençoe. A Nilza Gomes, a Ana Arcanjo, Deus abençoe. Depois nós vamos aprender como é que a gente faz acolhimento no francês e a gente vai estar acolhendo, porque essa nossa irmãzinha está sempre rezando conosco. Deus abençoe e proteja a vida, a família. A Ludmila, rezando conosco, Deus abençoe, Ludmila. A Maria Martinho, a Lourdes Werneck, Deus abençoe, Lourdes, um abraço. Carla Aparecida, Gleice Silva, quantas mulheres de Deus aqui conosco. Acolher também Geisiane Douglas, Deus abençoe, Ana Rita Bastos, Deus abençoe, Regina Célia, que Deus te abençoe, Maria Auxiliadora Martinho, que Deus venha abençoar a sua vida, Valquíria Barros Valamiel, que Deus te abençoe. Marluce, seja bem-vinda, a Gláucia Patrícia,
O Júlio Madeira, isso, um homem de Deus aqui de Rio Piracicaba. Seja bem-vindo, Júlio. A Isis Vitória, que bom estarmos juntos. A Tina Lima também, rezando conosco. E hoje nós nos colocamos diante de Deus, pedindo ao Senhor que venha quebrar todas as muralhas. Todas as muralhas que enfrentamos na vida profissional, na vida financeira. Seja qual for a muralha, nenhuma delas resiste à presença de Deus. Porque o Deus que nós cremos, o Deus que nós professamos, é um Deus que é capaz de mudar todas as coisas. É capaz de nos colocar acima de qualquer muralha. E conosco está o Senhor. Seja bem-vindo. E nós pedimos a presença daquela que está à frente, que caminha à frente, que nos conduz e nos mostra o caminho de Jesus. Estás aqui, agraciada. Posso sentir teu perfume. Estás aqui, Mãe do meu Senhor. Estás aqui, Mãe do meu Senhor. Peça isso a Nossa Senhora. Vem ficar perto de mim, Mãe. Vem ficar perto de mim. Cheiro de rosas. Cheiro de rosas neste lugar. Aquela que abre o caminho. Maria, que prepara o caminho. Aqui está, que nos deu o caminho. Que nos mostra Deus, o caminho, que nos apresenta o caminho, cheiro, cheiro de rosas. Mãe, vem interceder sobre todas as situações que tenho vivido. Venha visitar as nossas casas, Mãe. Eu peço que a Senhora entre pela porta da frente. Abre todas as portas de caminho, situações do emprego, Mãe. A Senhora é capaz de realizar todos os nossos sonhos. A Senhora é capaz de interceder junto ao Pai naquilo que mais necessito, naquilo que mais é de necessário dentro de uma casa, que é o emprego, para ser dignos de sustentar a nossa família, Mãe. Eu coloco debaixo dos seus pés, Mãe, todas as situações de desemprego. Tantas mulheres precisando de um emprego, tantas pessoas precisando de uma porta se abrir, Mãe. Venha interceder sobre essa situação, sobre essa causa, Mãe. Crianças precisando que os pais trabalhem para ser sustentados. Mãe, venha. Venha na frente, Mãe. Abre a porta de um emprego, Mãe. Abre a porta de uma situação que eu preciso no momento. Venha restituir, venha reestruturar toda a minha casa, minha vida financeira, Mãe. Eu te entrego. Todas as situações de desemprego, tudo aquilo que necessito, que trago no coração, vem atender. Olhe pela casa, Mãe. Todas as pessoas que necessitam de uma graça, de um milagre, venha, interceda junto ao Pai. Venha nos cobrir, venha nos apazentar com seu manto sobre toda a situação. Venha restituir, Senhor. Venha organizar a vida financeira de tantas mulheres, Senhor. Dívidas, dívidas de cartões, dívidas em todos os lugares, Senhor. Venha reestruturar essa família, Senhor. Venha dar a dignidade, Senhor, a essa família. Honre, Mãe, esses homens que necessitam de seu emprego, Mãe, para sustentar suas famílias e seus filhos, Senhor. Mãe, peça ao Pai, clame por essas pessoas que tanto necessitam de suas graças. Venha interceder juntamente com a gente. Se mantenha firme na presença ao meu lado, ao lado de tantas pessoas que necessitam de uma graça, do emprego. Cheiro de rosas neste lugar, Maria aqui está, e o Espírito De Deus, cheiro de rosas, cheiro de rosas este lugar, a rainha presente onde ela está, Pentecoste, o Espírito Santo está, Pentecoste acontecerá, cheiro de rosas, cheiro de rosas.
venha tomar posse dessa frente, dessa batalha comigo. A Senhora está diante comigo nessa batalha, eu não estou sozinha. Coloque essas palavras em sua boca. Fale, eu tenho uma mãe. Eu tenho uma mãe. E ela guerreirá comigo nessa batalha. E ela irá comigo nesta batalha. Pode vir a muralha que for, que se levantar a minha vida. Pode vir a muralha que for, que se levantar em minha vida. Eu tenho uma mãe que está ao meu lado. Eu tenho uma mãe que está ao meu lado. E ela vai interceder. E ela vai interceder. Junto àquele que pode e faz todos os milagres acontecer. Junto àquele que pode e faz todos os milagres. A muralha, ela pode se parecer grande. A muralha pode parecer grande. Mas a minha mãe. Mas a minha mãe. E o meu pai. E o meu pai. É muito maior do que essa muralha. É muito maior que esta muralha. Eles estão comigo nessa batalha, eu não estou sozinha. Eles estão comigo nesta batalha, eu não estou sozinha. E o milagre acontecerá na minha vida, na minha casa. E o milagre acontecerá na minha casa. Essa porta que eu anseio. Nesta porta que eu anseio. Que seja aberta. Que seja aberta. A minha mãe vai abrir essa porta por mim. A minha mãe vai abrir esta porta. E a senhora que passa à frente. É Maria quem passa à frente. É Maria que, com o cuidado e o olhar de mulher, de mãe, de esposa, que entra dentro das nossas realidades. E é o convite que ela faz. Queres que eu te ajude, meu filho? Queres que eu te ajude, minha filha? Me convide para passar à frente. E nós convidamos ela. Mãe, passa na frente. Passe à frente de todas as situações financeiras, todos aqueles que pedem oração, aqueles que estão passando por calúnia, que pedem oração diante de realidades, de processos. Que o Espírito Santo agora, ele possa marchar pela presença, pelo perfume de rosas que a nossa mãe traz sobre todas as realidades. Todas as realidades, mãe. Todas as realidades. Você, homem, que vem batalhado contra o vício das drogas, coloque diante de Nossa Senhora essa causa, essa situação. Todas as portas de emprego se parecem ser fechadas para você. Entregue à mãe. Peça a ela, caminhe comigo, mãe. Venha me ajudar a largar todo tipo de vício. Isso está me matando. Isso está me deixando sem dignidade. Venha, mãe. Venha comigo, passe à frente dessa situação. Me ajude a vencer todo tipo de vício. Sobre toda a realidade paralisada. Sobre todos aqueles que querem o desejo de ter uma casa. E de alguma forma tiveram que parar. Que a senhora agora possa vir passando à frente, tomando conta deste sonho, desse projeto. Apresente a ela. Apresente a Nossa Senhora. Porque a presença dela é a presença de Jesus. É a presença do Pai, é a presença do Espírito Santo. Ela que é toda de Deus. Faz tudo por Ele. E faz tudo por Ele, por amor de nós. Por amor a você. Que o bom perfume dela possa vir preenchendo e ocupando todos os espaços. Cheiro de rosas este lugar. Maria aqui está. E o Espírito de Deus deixará. O cheiro de Maria, o cheiro de rosas, venha sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre você, sobre a sua vida financeira, profissional. Ela intercede como mãe por você. Acontecerá. Cheiro, cheiro de rosas. Cheiro de rosas este lugar. Maria aqui está. E o Espírito
descerá, descerá, cheiro de rosas, cheiro de rosas, neste lugar a rainha presente está. Pentecostes acontecerá, Pentecostes acontecerá. E por vocês que têm um trabalho, agradeça. Peça proteção sobre o emprego que você tem. Peça proteção, peça a Nossa Senhora para vir caminhar todos os dias, do seu amanhecer até o seu entardecer no seu serviço. Porque é de lá que você tira todo o seu sustento. Louve a Deus, agradeça ao Senhor. Obrigado, Senhor, por esse emprego. Obrigado, Senhor, pelo pagamento que eu tenho, para me poder honrar com as minhas contas, com as minhas dívidas. Agradeça e peça também por essas pessoas que não têm um emprego. Peça por essas mulheres que vêm lutando, precisando de um emprego. Peça por esses homens grandes que precisam de um emprego para se viver. Entregue a vida, Senhor, deles, de cada um. Seja o intercessor de cada pessoa que necessita de um emprego. É uma situação que nós vivemos em todo o Brasil, em todo o país nosso. Eu coloco, Senhor, o meu serviço, o serviço de todos. Obrigado, Mãe, por ter meu emprego. Obrigado por ter um lugar para sair, para me poder trabalhar e voltar no entardecer do dia. Obrigado, Mãe. Nós queremos pedir ao Senhor que o Senhor nos conceda um coração capaz de ter gratidão. Você que tem o seu trabalho, que tem pessoas na sua casa que trabalham, mesmo diante de realidades talvez de salários reduzidos, mesmo diante de empresas, talvez que você não tenha tido o lucro que você esperava, mas que Deus tem sido fiel. Eu convido você agora a pedir o Espírito Santo para te dar gratidão por toda a graça que Ele acumulou até chegar até aqui, até esse mês. Nós queremos, Espírito Santo, te invocar sobre nós, sobre o nosso coração, Senhor, sobre essa realidade, sobre a mente de cada pessoa que acompanha, sobre você que agora se disponibilizou para poder escutar esse momento. O Espírito Santo, Ele quer fazer novas todas as coisas. O Espírito Santo quer levantar toda a realidade que parece perdida. O Espírito Santo quer trazer o auxílio do céu, a graça de Deus, a poderosa graça de Deus sobre nós. E eu convido você, meu irmão, minha irmã, a abrir os seus braços e a pedir: vem, Espírito Santo, sobre a realidade do meu coração. Vem, Espírito Santo, sobre a minha mente agora. Vem, Espírito Santo, tomando todos os meus pensamentos. Vem, Espírito Santo, invadindo sobre toda insegurança. Vem, Espírito Santo, sobre toda ansiedade. Vem, Espírito Santo, sobre aqueles que esperam uma resposta. E a resposta que o Espírito Santo diz, toda ela é favorável se creres no nome de Jesus. Toda ela é favorável para aquele que crê no nome de Jesus. O Espírito Santo, Ele quer agora encontrar morada, encontrar lugar. Eu convido você a ir abrindo as portas para Ele, dizendo, abrindo os seus braços e dizendo: aqui está sua morada, Espírito Santo. Aqui está alguém que deseja que tu possas me dar gratidão, mas que o Senhor possa acolher cada sentimento, cada frustração. Aqueles que diante dessa semana passaram por momentos de procurar e obtiveram um não, o Espírito Santo, Ele dá a você a coragem de dizer: eu te levarei aos lugares certos, eu conduzirei as pessoas certas, eu trabalharei no coração daqueles que podem e fazem a vontade de Deus. E eu convido você a encher seu coração com essa expectativa. Vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, vem caminhar comigo. Venha me reestruturar, venha abrir as portas do caminho, venha abrir a minha mente, a minha cabeça,
para receber a graça, a providência que Deus tem preparado em minha vida. Vinde, Espírito Santo, encher o meu coração de luz, de esperança, porque o Senhor tem um propósito, o Senhor tem um caminho. Eu quero esse caminho, mas juntamente com o Espírito Santo de Deus comigo. Espírito Santo de Deus caminha sobre todas as situações que eu vou viver, todas as situações que eu tenho vivido, Espírito Santo de Deus. Você, mulher, clame pelo Espírito Santo de Deus. Peça a Ele, seja meu amigo, seja meu confidente, fica comigo nessa batalha. Porque a muralha, ela pode ser grande, você pode se enxergar pequeno perto dela. Mas quando você está cheio de fé, cheio de Espírito Santo de Deus, a providência de Deus acontece, ela age. E todas as graças, não tem muralha que se fique de pé, ela cai. E o Espírito Santo também, ele vem tocar na realidade daqueles que querem de alguma forma. O Senhor me dava a imagem de uma mulher que deseja manter um padrão, manter uma condição. E para isso você se sujeita assim a estar num relacionamento por interesses. Interesses pessoais, interesses financeiros. O Espírito Santo diz que um coração assim é um coração que se corrompe. Mas Ele quer fazer morada. Porque tudo o que nós precisamos, tudo o que você precisa é a presença do Espírito Santo. Ele quer permear aonde as realidades estão aprisionadas. Ele quer libertar para que você seja por inteiro, para que a sua felicidade ela seja por completo, para que não dependa de um relacionamento interesseiro, mas para que Deus seja inteiramente aquele que te sustenta e te faz feliz. Vem, Espírito Santo. Senhor, me mostra mulheres compulsivas em comprar. Compram desenfreadamente, fazendo dívidas. Senhor, toque nessas mulheres. Ajude elas a reorganizar suas dívidas, Senhor. O Senhor me mostra pessoas com dívidas em bancos, mulheres com dívidas em todos os lugares, a ponto de comprometer todo o seu pagamento em dívidas. Senhor Jesus, toma posse dessas mulheres, restitura elas, Senhor Jesus. Vem, Espírito Santo. E usando de situações para conseguir situações desagradáveis aos olhos do Pai, para conseguir dinheiro para quitar essas contas. Senhor Jesus, tenha misericórdia, Senhor Jesus. Reestruture essa pessoa, reorganize, ajude ela a reorganizar a sua vida financeira. Convido você a pedir. Se você se encontra nessa situação, abre os seus braços e pede o Espírito Santo, feche os seus olhos, coloca o seu celular no lugar e vai escutando. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem, Espírito Santo, vem como em Pentecoste, encher o que estava vazio e enche-me de novo. Eu navegarei, diz pro Espírito Santo, no oceano do Espírito, e ali adorarei ao Deus do meu amor. Estarei diante de todas as batalhas, Senhor. Mantenha-se firme comigo. Fica comigo, Senhor, para me reestruturar, para me restabelecer. Fica comigo, Senhor. Se mantenha de perto comigo, Senhor. Mande teus anjos de guarda ao meu lado, Senhor. Minha mãe, interceda em todas as causas, nessa causa, situação do desemprego, das dívidas, mãe. Vem interceder. Espírito, Espírito. Vem, Espírito Santo, sobre toda a visão materialista. E desce como fogo. Vem como em Pentecoste. Enche-me, Espírito Santo. Enche-me de novo. Vem como quando eu não tinha nada e o Senhor era tudo. Espírito, Espírito. O Senhor me mostra alguém numa cama de hospital, em algum lugar. E esse homem está muito preocupado de como ele vai manter a sua família. Ele é o chefe de família, só ele trabalha naquela casa. Senhor, vem com sua providência divina sobre esse lugar, sobre essa casa, sobre esse hospital, Senhor. O Senhor não deixará faltar alimento nessa casa. Se desce como fogo,
essa tribulação, eu adorarei ao Deus da minha vida, ao Deus da minha vida, aquele que te compreende, te entende, quem me compreende sem nenhuma explicação, eu adorarei, eu adorarei, proclama, eu adorarei ao Deus da minha vida. O Deus da minha vida, Ele é fiel. Deus da providência. Ele não falha no que Ele promete. Aleluia. E a sua família é promessa de Deus. Confie nele. Coloque diante dele, se rasgue diante dele e fala: Senhor, é isso que eu tenho, é isso que eu posso te oferecer. Me ajude a ser uma pessoa melhor, Senhor. Fica comigo, caminha comigo nessa situação que eu não estou dando conta sozinha. Fica comigo. Chame Ele, você tem intimidade de conversar diante com Deus. Fale com Ele: Senhor, entra na minha casa. Espírito Santo de Deus, tome posse de todas as situações da minha vida, da minha família, Senhor. Venha reestruturar, restituir tudo aquilo que o inimigo tem tentado destruir. Pois a minha família é do Senhor, e eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu servirei ao meu Deus fiel, sempre fiel, ao meu libertador, aquele que venceu, aquele que vence e vencerá na sua vida. Eu servirei, proclama para Ele: eu servirei, Senhor, ao meu Deus fiel, mesmo nessa batalha, ao meu libertador, aquele que venceu. Espírito, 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 que desce como fogo, vem como em Pentecostes. Enche, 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 me enche, me Espírito, clame, invoque, adore, Espírito, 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 Espírito Santo, que desce como fogo, como fogo, vem como em Pentecostes. Os quatro cantos dos céus, nós te invocamos, Espírito Santo, nós te esperamos, nós te adoramos, vem Espírito, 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 que desce como fogo, receba o Espírito Santo. Enche-me de novo. Deixa o Espírito Santo agora fluir, conduzir. Deixa o Espírito Santo vir ao auxílio da sua realidade, da sua necessidade. O Espírito Santo que conhece o nosso coração, a nossa vida, Ele intercede ao Pai, a Jesus por nós, com as necessidades, com as realidades que trazemos. Deixa o Espírito Santo agora clamar. É o próprio Espírito que reza, que clama ao Pai, que clama a Jesus pela sua necessidade, pela sua realidade. Você que tem pedido por um pai de família, aonde ele tem se dependido do alcoolismo, aonde ele tem gastado as forças dele lá, invoque o Espírito Santo. O Senhor, Ele não deixará com que falte nada, absolutamente nada. Mas o Espírito Santo compreende que também se precisa de libertação. Eu convido você a orar e pedir o Espírito Santo sobre essa pessoa. Ore, ore, ore. Que é dono de uma empresa grande, está preocupado porque não sabe até quando vai conseguir manter todos os seus funcionários. Clame ao Senhor, peça ao Senhor que caia sobre a sua empresa uma gota do seu sangue para reestruturar toda a sua empresa. Ninguém precisará ser mandado embora. Você manterá o seu quadro de funcionários e nenhuma pessoa será demitida.
Espírito, Espírito, que desce com fogo. Espírito, Espírito, Espírito Santo, que desce como fogo. Como fogo, vem como em Pentecoste. Enche-me de novo. E enche-me de novo. Peça isso novo. Mais uma vez, Espírito, Espírito. Espírito, Espírito, que desce como fogo, que desce como fogo, vem como em Pentecostes, vem como em Pentecostes, enche-me de luz. Coloca a mão no seu coração, só as vozes. Espírito, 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 deixa o Espírito Santo vir preparar o seu coração. Acalma meu coração para toda a verdade que ele agora quer colocar diante de ti. Eu quero só escutar a tua voz, Senhor. Acalma meu coração para que eu escute só a voz, a sua voz. Espírito, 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 que desce, que desce como fogo. Vem como em Pentecoste. Enche-me de novo. E enche-me de novo. Só Espírito, Espírito, Espírito. Proclama isso. Espírito, Espírito. Vem de Espírito Santo. Enche os corações dos vossos fiéis. E acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito. E tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, e a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Mulher de Deus, eu convido você a pegar a sua palavra. Mulher de Deus, luta, enfrenta as muralhas com o terço na mão, a palavra na outra mão e o joelho dobrado diante de Deus. Então eu convido você a pegar a sua palavra lá no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 4, versículos de 32 a 35. Atos dos Apóstolos, versículos de 32 a 35. A promessa do Senhor para nós hoje é de que Ele nos levantará, é de que Ele te levantará, porque Deus, para cumprir a promessa dEle, Ele precisa que você esteja de pé para ir atrás. Por isso Ele nos levantará. Essa é a promessa dEle. Eu te levantarei, eu te levantarei. Eu te levantarei. Não importa a situação, eu te levantarei. Eu te levantarei. Porque és meu filho, filho minha amado, filha. Muito amado, muito querido, muito filho querido. Querido. Eu te levantarei. Eu te levantarei. Eu te levantarei, filho amado, filho muito querido, desejado, filho querido, sonhado por Deus. E assim que Ele nos levanta, você que o seu sonho ficou paralisado, que a sua coragem de lutar, a sua decisão por viver aquilo que talvez para os outros era possível, para você não. O Senhor, Ele diz, é o tempo e é a hora que eu te levantarei com a força e com a ousadia do meu Santo Espírito. Então o Senhor, Ele vai nos convidar a compreendermos primeiro aquilo que é a promessa dEle para nós, para que essa muralha seja quebrada. O Senhor nos diz assim, a multidão dos que haviam crido era um só coração e uma só alma. Ninguém considerava exclusivamente seu o que possuía, mas tudo entre eles era comum. Com grande poder, os apóstolos davam o testemunho da ressurreição do Senhor.
e todos tinham grande aceitação. Não havia entre eles necessitado algum. De fato, os que possuíam terrenos ou casas, vendendo-os, traziam os valores das vendas e os depunham aos pés dos apóstolos. Distribuía-se então a cada um, segundo sua necessidade. Palavras do Senhor, graças a Deus. Olhe bem, uma palavra de tanto tempo atrás, eu diria que ela é verdadeiramente a mão de Deus, o próprio Espírito Santo convidando você, meu irmão, minha irmã, a viver essa experiência da partilha, da gratidão, porque tudo aquilo que há sobre essa terra, certamente há um Deus Pai, Criador, Todo-Poderoso, que constituiu essas realidades. Há um Deus que verdadeiramente, aliás, o único Deus, que verdadeiramente criou tudo para que os homens, de alguma forma, manipulassem, manuseassem, seja a inteligência, seja os materiais, a própria criação, em favor de si. O que o Senhor ele vem trazer para nós é a verdade máxima daquilo que gera no coração das pessoas paz. Porque não há nada melhor do que ter justiça com Deus, não? Não há nada melhor do que reconhecer que Deus tem para nós sempre o melhor e que Deus nos ensina a sermos gratos a Ele de alguma forma. E aqui nessa palavra, Ele vai dizer que a melhor forma era a partilha, era o desinteresse, era compreender que aquilo que eles possuíam era de alguém que permitiu eles possuírem. Essa palavra, ela vem trazer para nós o que é confiar na divina providência. É o que o Senhor tem preparado para nós. Essa vida confiante na divina providência. Quando nós compreendemos que Deus nos dá tudo e não nos cobra nada, nós entendemos o que é viver da divina providência. Eu me lembro quando eu preparava essa palavra de uma pessoa muito estimada, uma intercessora do coração, uma pessoa muito simples. Ela partilhando do sonho dela, de ter o sonho da casa dela própria, ela disse assim para mim: Francilane, sempre quando eu rezo, Jesus diz para mim assim: eu sou o dono de todo o ouro e toda a prata. Então, por ser dono, eu te darei. E ela tem orado. E o coração dela tem confiança plena. E eu confio nessa oração, porque rezando com ela, Deus ele mostra que há o tempo dela, os tempos certos. Mas quando ela disse isso, ele é dono de todo ouro e toda prata, eu estou dizendo a você que Deus, ele tem por toda a criação o seu senhorio. Mas a forma com que nós vamos usar é que vai dizer se nós confiamos ou não nele, é se nós temos ou não gratidão com Deus. E Deus, ele vem para nós pedir, fazer conosco uma aliança e um pedido de fidelidade. Aquele povo era fiel a Deus em tudo. E justamente fiel em partilhar aquilo que eles tinham. Não era o que sobrava. Era justamente o bem deles, era comum. A que fala? Eles não consideravam exclusivamente seu, mas tudo entre eles era comum. E aí fala que eles davam o testemunho com grande poder da ressurreição do Senhor. Há um testemunho que muitos precisam abraçar, da ressurreição de Jesus, que é o de cumprir aquilo que Jesus falava. Eu estava nu, vós me vestistes, eu estava com fome, vós me destes de comer. E aí ele vai dizer o sermão, mas enfim, é a passagem que ele vai dizer que, diante da realidade do Cristo que está no outro, eu sou capaz de me compadecer, eu sou capaz de partilhar, e ali o Espírito Santo ele vai gerando abundância. Porque uma coisa é fato, se você tentar rezar com fome, não vai ser tão fácil. Se você rezar preocupado, piorou. E é pior ainda na mente dos homens, dos pais de família, certamente tem um peso maior na mente de uma mãe. E Jesus, ele sabe de todas essas coisas. Mas ele compreende também que, sendo ele dono de todo ouro e toda prata, ele quer levar em consideração que ninguém é pobre, que não possa dar nada.
que o Espírito Santo quer mover no coração de muitas pessoas esse dom da partilha. Grande porção, generosa porção do Espírito Santo Deus tem para você. Mas talvez fique retido, porque muitas vezes você quer tudo para si. E a ganância é o que vai fazendo com que certas realidades espirituais adentrem na linha de algumas famílias, na vida de algumas pessoas. A infidelidade venha e muitas vezes essas pessoas passem por grandes tribulações financeiras. Não vou dizer que todos vão ser assim, porque esse é um tempo em que todos estão sendo provados. Mas a fidelidade com Deus, ela faz com que o Espírito Santo, ele trabalhe uma dinâmica de prover aquilo que é necessário. Existe sempre sim a necessidade para que a divina providência haja uma fidelidade com Deus. Por isso eu preciso de ter gratidão primeiro por aquilo que Deus me dá. Se você está vivo, seja que você tem 10 reais na conta, ou você tem 1 milhão, ou você tem 50, não importa. O que o Senhor ele quer dizer para você é que isso para Ele só tem um grande sentido se for para você viver a graça da plenitude do Espírito Santo por meio da partilha. Agora, se você diz, mas eu sou necessitada ou necessitado de pão, o Espírito Santo diz a você, se levante. Ah, eu não tenho nenhum dinheiro, nenhum tostão na minha conta. Mas o Espírito Santo diz para você, você tem primeiro a sua vida, que é o maior dom de Deus. Deus, que é Deus, dá de si mesmo, que é de graça, o Espírito Santo, o maior dom, o que pode fazer com que a gente realize grandes coisas que nós nem imaginamos. Deus nos dá de graça, e isso você não precisa de ter um saldo bancário para pedir. Você não precisa disso para pedir. Deus que é dono de tudo, porque ninguém leva nada. Você pode me dizer, eu tenho terras, eu tenho isso, eu tenho aquilo. Diante da morte, você vai compreender que isso diante dela não é nada. Ah, como diz a palavra, vamos comer, vamos viver, vamos beber. Temos muito tempo à frente. E Deus diz, ainda mesmo nessa noite te pedirei contas da tua vida. Você que não tinha gratidão, porque o alimento na sua mesa não era aquela fartura que você gostaria. Ei, Deus tem te dado tudo o que é necessário para que o Espírito Santo seja abundante na sua vida e na sua família. Para que as promessas de Deus recaiam sobre aqueles que você tem orado. E você não tem feito caso daquilo que é a maior graça que Ele dá. O maior tesouro, o maior bem é Deus dando dEle mesmo. De graça, sem cobrar nada. E você retém às vezes um guarda-roupa lotado. Ou às vezes você tem ali algo e você não quer partilhar. Ou dado que sobra, quando na verdade você pode ser muito mais generoso, generosa. E entrava o Espírito Santo. Porque Ele quer derramar mais. Mas aonde não há partilha, ali a parresia do Espírito Santo ela é contida. Toda pessoa que vive na ganância, ela não compreende que Deus ele dá tudo gratuitamente. E a única coisa que Ele nos pede é generosidade. Partilhar é urgente. Deus vai falar em outras palavras que Ele moveu. Mateus 6, 25, 34, Ele vai falar, olhai os lírios do campo, olhai como eles se vestem, olhai aqueles que passarinhos que eu olho, eu cuido, eles não morrem de fome. Que dirá vocês que são a minha imagem e semelhança? Retira do teu coração que Deus vai te desamparar, porque enquanto houver um alimento que sustente o teu corpo para você abrir a boca e clamar a Deus, Ele te dará força para levantar, para ir atrás, para correr, para pedir, para ir atrás de sonhos que talvez você pense, não vou trabalhar para alguém, e o Espírito Santo diz, não, eu tenho uma promessa pessoal, particular para você, guardado lá desde a sua infância, que você disse, eu gostaria de fazer isso, porque me dá um prazer na alma, é de Deus, e Ele quer dar a você, porque não correr atrás, porque não se abrir, ah, mas é impossível, não tem uma conta, ei, Deus chega lá, a palavra vai dizer lá em Deuteronômio 15, no versículo de 7 a 11, Deus vai dizendo para que se partilhe com os pobres. Ele vai trazendo a realidade daquilo que existe. Ele diz que assim, quando houver um pobre em teu meio, que seja um só dos teus irmãos, numa só das tuas cidades na terra,
que Javé teu Deus te dará, não endurecerás teu coração, nem fecharás a mão para com este teu irmão pobre. Pelo contrário, abre-lhe a mão emprestando o que lhe falta, na medida da sua necessidade. Fica atento a ti mesmo, para que não surja em teu coração pensamento vil, como dizer: eis que se aproxima o sétimo ano, o ano da remissão, e o teu olho se torne mau para com teu irmão pobre, nada lhe dando. Ele clamaria a Javé contra ti, e em ti haveria um pecado. Quando lhe deres algo, não des com má vontade, pois em resposta a este gesto, Javé teu Deus te abençoará em todo o teu trabalho, em todo empreendimento da tua mão. Nunca deixará de haver pobres na terra. É por isso que eu te ordeno: abre a mão em favor do teu irmão, do teu humilde e do teu pobre em tua terra. Abre a mão. Ele está falando para você: para de viver para esse mundo, para de ter um olhar com um cifrão. Abre os teus olhos, você vai morrer um dia, isso que você tem você não vai levar. Ah, Fran, eu vou dar tudo então agora. Ei, quando nós oramos, Deus provê. Eu estava na minha casa rezando e eu separando as roupinhas das minhas filhas, falei assim: eu vou separar, mas Senhor, que o Senhor possa dar para uma pessoa que precise muito mesmo. E na mesma semana, uma pessoa muito amada, uma amiga, serva também do caminho, mandou uma mensagem para mim e falou assim: Fran, quero saber se você tem algumas roupas, alguma coisa, porque tem três mulheres lá, elas estão grávidas, não sei se são meninos, meninas, mas enfim. Eu gostaria de ajudar elas e eu queria saber se você tem. Eu falei assim: não, glória a Deus, já está até separado. E está lá para elas. Se você orar, a pessoa que precisa de ajuda aparecerá na sua porta. Eu tenho certeza no meu coração que aqui, todos os que estão escutando, de fome você não morre. Enquanto houver Espírito Santo para inspirar você, para tocar no coração das pessoas, para você ter pernas para andar, saúde para correr atrás, Deus fará. É uma pessoa que se lembra de você num momento e fala: olha, estavam me falando essa oportunidade, lembrei de você, isso já aconteceu comigo algumas vezes, várias. E eu agradeço a Deus, porque é Deus que cuida. Ele vai dizer no Salmo: nunca vi um justo mendigar o pão. Nunca vi um justo morrer por ali. Ai, Fran, mas tem tanta realidade de gente morrendo por causa dessa pobreza. Essa palavra mesmo diz: no mundo sempre haverão pobres. Existem realidades de pessoas profundamente egoístas utilizando da miséria dos outros para fazer sucesso. Isso aí são outros 500. Mas Deus sabe. E Ele justificará essas pessoas. Por um último momento, eu queria só dar um exemplo, porque partilhar é urgente. E é uma palavra de ordem do Senhor para não nos inquietarmos, não nos preocuparmos, mas ocuparmos de sermos fiéis a Deus hoje e dar passos concretos. Você pode ajudar uma pessoa? Faça, enquanto é tempo. Faça. Deus dá a cada um conforme a necessidade. Há pessoas que na linha de família delas são profundamente abençoadas, e eu vou falar em realidades talvez de comércios, de empreendimentos, mas olhe bem, existia alguém fiel lá atrás orando, e Deus vai honrando gerações por gerações. Quando chega numa geração, aquela pessoa tendo bem e ela se fechando o coração diante de quem tem necessidade, Deus, Ele escuta como Ele fala o clamor daquele pobre: pedi ajuda, não me ajudou. Ele escuta, gente. Porque Deus, vocês acham que o clamor daquelas pessoas que têm fome e não tem quem sacie, Ele escuta, Ele é Deus. Mas mais do que a fome de pão, nós temos que ter fome de Deus. Porque buscar em primeiro lugar o reino de Deus e tudo mais o será dado por acréscimo. É acréscimo, é acréscimo. Gente, é acréscimo. Quantos testemunhos de pessoas que passaram fome por algum dia, mas depois Deus veio e abençoou, porque essa pessoa buscou a Deus de todo o coração. Há pessoas que elas estão buscando a Deus para solucionar os seus problemas financeiros, mas não querem compromisso com Deus. Que lamentável. Que lamentável, porque é sinal que essa pessoa não entendeu a generosidade de Deus. O Espírito Santo só entra num coração que é generoso, que mesmo com todo o pecado, com toda a miséria, ele é capaz de pedir a Deus para entrar.
E bendito seja Deus. Porque se você se dobra e você reconhece que a sua vida não tem buscado Deus e partilhado, esse dom ainda você não buscou, o Espírito Santo diz para você, é hoje, é agora. Ao terminar essa live, Deus tocará no coração de pessoas que ajudam. Existem pessoas que elas não têm iniciativa para mover uma grande ação. Mas Deus sabe que o seu coração agora ele se move para ajudar pessoas. Você vai anotar o nome dessas pessoas, você vai começar a pedir ajuda. E o pouco que você fizer, Deus vai abençoar como aquela viúva. Ela deu o pouco que ela tinha, era o resto. Mas aquele rico que deu do que sobrava, Deus não justificou. Se você estava engendrando, embrenhando por um caminho que não era de Deus, peça a Deus para abençoar. Peça a Deus para abençoar tudo que você faz. Tudo, gente, tudo. Tudo. Muita coisa eu não sabia fazer. E eu peço a Nossa Senhora que me ensine. E eu sei que o melhor que Deus vai me ensinando, o melhor, é sempre com a presença dEle. Sempre com Ele. Se seus negócios têm sido para outros lugares, se você tem buscado ajuda, porque algumas pessoas buscam ajuda em fim de ter altos lucros, se direcionando a algumas seitas. Eu já vi isso. Mas eu vou lhe dizer, Deus não compactua com isso. Deus, Ele é fiel e íntegro. É o Espírito Santo e mais ninguém. Ah, eu confio nas pessoas que vão me ajudar. Se apoia na carne. Mas a carne, ela também perece. Então nós precisamos confiar em Deus e nós vamos pedir isso. Vamos pedir ao Senhor para que Ele venha a nós nos dar gratidão. Ei, você não passa fome e você não vai passar. Essa realidade do nosso país, muitas pessoas têm orado e Deus vai escutar e está escutando. Deus é fiel. Deus é fiel. E Ele toca no coração. Ele abre as comportas. Ele abre. Quando eu rezava, eu via tantos sonhos parados. Pessoas com as suas casas inacabadas. Pessoas com o desejo de ter um trabalho, um emprego. E você pensando, meu Deus, como eu faço? Acostumado a trabalhar assim para os outros. Mas o Espírito Santo é tão bom que às vezes um desejo no coração daquela pessoa lá atrás, ele diz, é possível. É possível. E se você julga que você não tem nada, olha ao seu redor. Olha ao seu redor, tem um lar, tem um teto. Tem pessoas que te amam, que perguntam por você. Quantas vezes eu na minha casa lá, é um irmão, Deus toca no coração de um irmão, de uma cunhada, de alguém. E você pensa numa coisa, não está precisando disso. A pessoa fala, olha, eu estou querendo te dar isso. Você tem, você quer? É Deus, gente. É Deus. Deus cuida dos seus amados. Ah, eu vou me matar de trabalhar. E esquece de elevar o seu pensamento, ter o seu momento pessoal com Deus. A palavra vai dizer o salmo. Deus dá o pão aos seus amados até enquanto dormem. São Maximiliano Kolbe, ele foi condicionado a morrer de fome. O homem não morreu, morreu todo mundo naquela câmara. Mas ele vivia da palavra, ele proclamava os versículos bíblicos todo momento. E o que Deus fez? Buscar em primeiro lugar o reino de Deus. Buscar a palavra. Ela sacia mais que fome de pão, fome de Deus. E aquele homem precisou de uma injeção letal para morrer, porque ele não morria, mesmo sem comer. Ah, Fran, mas isso é alto demais, é extraordinário demais. Seja justo, prejudicou alguém? Paga o que é justo. Tem alguém que te pede ajuda? Ei, não feche os olhos não, não feche os ouvidos não. A tua graça está ali. É Deus que vem te abençoar. Então vamos fechar os nossos olhos. Porque Deus, Ele promete e Ele cumpre. É lícito ter um emprego. É louvável. Como diz São Paulo, vivendo só das suas próprias mãos. É louvável. Deixa Deus agora abrir a sua mente, o seu coração. Muitas pessoas, elas sentem uma contrição. Porque você também é uma pessoa que acumula. Acumula, acumula, acumula. O Espírito Santo diz, desapega. Partilha. Seja pleno do meu Espírito. Seja plena. Vamos pedir o Espírito Santo, porque há tantos sonhos parados. Há pessoas que com suas empresas paralisadas.
que Deus apenas quer que você abra os seus olhos para a graça que Ele te dá de graça, para que o seu coração ele possa encontrar a resposta certa. Ele não deixará com que se feche, mas Ele abrirá a porta do seu coração para que a generosidade possa trazer a bênção de Deus sobre a sua vida. Se tentaram fechar, se essa pandemia veio para dizer que tudo estava acabado, Deus vem dizer para você que aquilo não é o fim, que isso não é o fim. Deus vem dizer: ainda assim nesta nação manifestarei a minha glória. A imagem que o Senhor me dava era justamente de São Miguel vencendo toda a realidade de corrupção. Quantos de nós também somos corruptos? Aceitamos ficar com o que é do outro. Se você tem alguma coisa que é de alguém, você sabe, devolva imediatamente. Não fique com o dinheiro que é dos outros. Mas se existe alguém que te ajuda e te emprestou um dinheiro, de bom coração, Deus abençoará essa pessoa e você honrará e pagará de bom coração. Se tentaram matar o seu sonho, se essa realidade veio, o seu coração, se lançaram você numa cova, se a situação de dívidas é grande, perdeu a visão, se tentaram matar os seus sonhos, sufocando o seu coração, se lançaram você numa cova e ferido, se você perdeu a visão, se te ridicularizaram, não desista, não desista. Não pare de crer, os sonhos de Deus, os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Ele está vendo as suas lágrimas e o seu joelho no chão. Levante seus olhos e vê, Deus está restaurando os teus sonhos e a tua visão. Se você pensou que era até motivo de tentar contra a sua vida, não é a hora, não vai ser desse jeito. Ele trará a bênção. Recebe essa cura, recebe a ousadia para ser inovador, para perseverar. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a cura do Espírito, recebe a cura, o desapego, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de ousadia, unção de conquista. De multiplicação. É isso, professa que você recebe é a cura. Recebe essa unção, recebe a unção. Você que tem o seu emprego e tem medo de ir trabalhar, está com uma depressão profunda, com a síndrome do pânico de sair na porta da sua casa, recebe a cura, levanta-se amanhã cedo e vai abrir a sua loja. A sua loja é propósito de Deus na sua vida. É o seu emprego. É o seu ganha-pão de todo dia para honrar os seus compromissos, para sustentar a sua família, sustentar os seus filhos. Confirma essa verdade quando Fran falava. Temos muitas mulheres empreendedoras aqui nos acompanhando. Mulheres que perderam a motivação no seu trabalho. Mulheres que não suportam, não estão dando conta mais de estar no trabalho. E você recebe hoje de Deus um desejo, uma força, uma disposição de lutar pelo seu trabalho, de lutar pelo meio como Deus te constituiu, para você manter a sua família, manter a sua casa, manter a sua dignidade. O Senhor restitui a sua disposição de trabalho. O Senhor restitui a sua coragem. Você tem enfrentado desafios para levantar, para ir para o seu trabalho. Amanhã você vai fazer diferente. Você vai levantar antes desse relógio despertar. E você vai ver Deus te levantando e te mostrando. Vai, enfrenta, caminha, porque Ele restitui, Ele te fortalece, Ele te conduz. Recebe essa graça. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. E o Senhor também vem tocar em você que se acidentou no seu trabalho.
a sua expectativa diante da realidade. Ei, pede o Espírito Santo agora. Vem Espírito Santo sobre a saúde física. Diz para Ele que você quer lutar, que você quer trabalhar. A divina providência age em favor dos que confiam nele. Recebe a unção. Você que acostumou com essa condição de desemprego, você reclama, você se coloca numa situação de vítima, mas você não tem se levantado, você não tem buscado, você não tem esforçado. Você vai lutar diante do Senhor, porque o Senhor te honrará. O Senhor te levanta dessa condição de vitimização, como que tudo fosse bom só para os outros e para você não. O Senhor te levanta dessa condição de prostração. Você vai se levantar diante de Deus, Ele vai mover diante de ti, Ele vai agir diante de ti, você vai tocar nesse trabalho que o Senhor mesmo trará para ti. Mas você tem que se levantar, mulher, você tem que levantar dessa condição de reclamar, de ficar nessa condição que tanto tempo você está vivendo. Levanta e anda em nome de Jesus, porque o Senhor é o seu pastor e nada te faltará. Levanta de onde você estiver e proclama: eu conseguirei, eu vencerei, porque o Senhor é comigo, Ele caminha comigo, Ele estará ao meu lado e não faltará alimento à minha casa. E Deus trazerá as pessoas, trará aquelas pessoas que você quer. Tem uma pessoa que ela até me pediu oração há pouco tempo, e ela partilhava comigo no meu trabalho: Fran, aqui trabalha as pessoas que Deus quer. Aqui trabalha as pessoas que Ele manda, que Jesus quer. Se você tem um negócio, se você quer algo, comece a convidar o Espírito Santo. Traz aqui quem o Senhor quer. A realidade de pessoas que murmuram, e o Espírito Santo quer libertar. Há pessoas que elas têm vivido uma vida oprimida diante da falta de expectativa. Ei, quantos jovens que até na sua mente são perturbados porque estão ociosos. O Espírito Santo está dizendo: retira toda ociosidade. Você pode evangelizar. Comece a evangelizar. E eu farei com que as pessoas que querem te ajudar, elas se aproximarão de você. Elas mesmas se apresentarão, porque são meus servos, minhas servas. É assim que Deus trabalha. Ele não para. Ele não para. E Ele não se esqueceu de você, menina. Não se esqueceu. Ele não se esqueceu. Diante de toda a proclamação que esse ano era um ano perdido, esse é o ano em que Deus revelará pessoas com talentos, com dons, com graças, de poder dar ao outro a condição da dignidade. Se você não pensou nisso, comece a pensar. Deus quer usar de você por meio do seu trabalho, por meio dos talentos que você tem. Pessoas que de alguma forma desejam ter sim seu negócio próprio. Mas ore primeiro, sempre Deus primeiro, sempre Maria passando à frente, sempre obedecendo aquilo que Deus pede. E você verá, não feche a sua mão, não endureça o seu coração diante do que te pede, mas dá daquilo que tens. Você, mulher, que você é o sustento de toda a sua casa, e você tem sentido muitas vezes cansadas, como se você tivesse que dar conta de tudo. E muitas vezes você tem percebido o seu marido deixando tudo por sua conta. O Senhor e você sempre teve condições, meios que o Senhor sempre te deu. Você nunca teve medo de trabalhar, você nunca teve medo de lutar, de ir ao encontro daquilo que é necessidade seu, dos seus filhos. Você que bem dizer mantém toda a sua casa, toda a sua família. Não desista. O Senhor refaz as suas forças. Não reclame. O Senhor te justifica na sua dedicação, no seu esforço, mesmo no cansaço que você tem enfrentado. Deus restaura as suas forças. Deus restaura as suas forças. Quantos que diante da realidade você olha para o seu filho, você chora? Você chora porque você pensa: eu preciso cuidar, eu preciso sustentar.
E o Espírito Santo, ele diz: Deus é fiel e justo, eu não desamparo, eu não vou deixar você só. É Ele quem traz, é Ele quem te conduz. Amém. Você, mulher, que você não tem o pai do seu filho para te ajudar, é você que sustenta e você traz muitos medos de não conseguir dar conta. O Senhor te diz: nunca te faltou e não vai te faltar, não vai te faltar. Ele te honrará em cada passo, te justificará pela sua dedicação, pelo seu esforço. O Senhor te justifica. Você que cuida dos seus filhos sozinha, o Senhor te justifica. Não temas, não temas. O Senhor vê toda a sua luta, o teu esforço, a sua dedicação, e Ele honra cada passo teu. Nada te faltará, terá todas as condições de honrar os seus filhos, de cuidar dos seus filhos, de dar o necessário aos seus filhos. Seja forte e corajosa, pois o Senhor batalha contigo sobre todas as situações da sua casa. Ele estará ao seu lado. Proclama que você é vitorioso, vitoriosa. Proclama com autoridade, porque você escolheu a Ele e Ele te escolheu. Mesmo que você seja mãe solteira, mesmo que você seja avó e esteja criando seus netos, eles são promessas. Eles são promessas, essas pessoas são promessas. E Deus mantém a promessa, e Deus refaz sonhos, e Deus cumpre tudo o que diz. Porque Ele diz para nós: não desistimos jamais. Porque os sonhos de Deus, eles jamais, eles nunca irão morrer enquanto houver fé no seu coração. E eles vão se cumprir. Eles vão se cumprir. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar. Não pare de adorar. Levanta. Levante os seus olhos e vê. Deus está restaurando o seu sonho. E a tua visão. E a sua visão. Recebe. Recebe. Recebe a cura. Recebe a unção. Recebe a unção. Unção de ousadia, unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Diz isso para o Senhor: eu tomo posse, Jesus. Eu tomo posse dos teus sonhos, dos teus sonhos, na minha vida, na minha vida, na minha profissão, na minha profissão, na minha família, na minha família, no meu trabalho, no meu trabalho. Os teus sonhos vão se cumprir, vão se cumprir, porque eu sou vitorioso, porque eu sou vitorioso naquele que me escolheu, naquele que me escolheu. Amém. Amém. Deus abençoe você, mulher, que o Senhor hoje te conduza nessa coragem, nessa força, nessa ousadia que essa palavra hoje traz ao teu coração. Amanhã você vai fazer a experiência de uma disposição nova. Pessoas que estavam sem disposição para o trabalho, Deus vai te despertar antes do seu celular te acordar. E você vai ter uma disposição, uma força nova que vem de Deus. A coragem de lutar, a coragem de ir ao encontro. E Deus também coloca no coração a caridade, que traz a graça de Deus, a sensibilidade de deixar de olhar só para a sua necessidade e perceber a necessidade do outro, da outra. E quando nós partilhamos, Deus cumula de bênçãos e graça e faz encher, transbordar a medida daqueles que também compartilham e se tornam mãos de Deus na vida dos outros que precisam. A palavra nos fala que nem um copo de água deixa de ser restituído quando ele é feito em nome de Deus, com a verdade e com o coração aberto.
Que Deus abençoe a sua vida. Nós agradecemos todos vocês que estão aqui conosco, rezando nesse momento. Todos os domingos, nosso encontro marcado, Mulheres de Deus. E o padre é privilegiado de estar aqui sempre, todo domingo, sempre rodeado de grandes mulheres de Deus. Aqui a gente aprende com cada uma delas a caminhar junto, a estar junto e aprendendo delas a como ser homens de Deus. Atrás de uma grande mulher de Deus sempre tem grandes homens de Deus, porque uma pessoa de Deus faz outras, conduz outras ao caminho de Deus. Deus abençoe todas as mulheres aqui conosco. Nós agradecemos a Fran pela ministração da palavra. Deus abençoe, filha, proteja sua vida. Eu agradeço, amém, padre, amém. Amém. Sempre se dedicando à palavra. Duas filhas para poder cuidar, né? Um marido para cuidar. Às vezes as pessoas acham que a gente está aqui, né? As mulheres que vêm, não tem nada para fazer. Se você vê um monte de trabalho que ela tem em casa, ainda tem que preparar a palavra. Tem muita coisa para fazer, né, Fran? E a gente tem trabalho, tem atividade. É mãe, tem filhos e temos que encontrar tempo para Deus. É interessante o senhor falar isso, padre, porque aquilo que Deus colocava no meu coração, eu esqueci de dizer. Quando você busca servir a Deus antes de tudo, Deus, ele dá tudo por acréscimo. Tudo, tudo é tudo, gente. A nossa irmã também, ela sabe falar isso, tudo é tudo. Nessa semana, faça o propósito. Peça a Deus que conduza o seu coração para ajudar alguém, alguma família. Ele vai usar de você, ele vai. 900 e tantas pessoas, né? Se cada uma delas se disponibilizar a buscar ajudar alguém, vocês verão o que é a multiplicação que Jesus falava dos pãezinhos e dos peixes. A matemática de Deus é diferente. A matemática de Deus é quanto mais eu divido, mais eu tenho. A multiplicação de Deus vem quando a gente partilha. É completamente diferente. Aquilo que São Francisco vai dizer é dando que se recebe. E muitas vezes a gente aprende pelo mundo é o contrário, é ter, acumular, juntar, não vamos elevar nada. E bendito seja Deus que fez um modo como a gente sai desse mundo, do mesmo modo como nós entramos. Não levamos nada a não ser a verdade que construímos nessa vida diante de Deus. Obrigado, Fran, pela palavra, Deus abençoe. Obrigado, Thaís, pela presença, pela partilha, pela oração, seja sempre bem-vinda. Obrigado, padre, conte comigo sempre. Amém. Nós agradecemos aqui o Geraldinho, mas a Vivi, obrigado, Deus amém, abençoe. Amém, padre. Prazer estar aqui. Nós agradecemos aqui também a Letícia rezando conosco, Deus abençoe, obrigado, amém, Letícia. Pai, obrigado pelo convite, que Deus abençoe, continue abençoando o Senhor e todo o ministério. Amém, nós agradecemos você que reza conosco, está aqui conosco, a Luciene Gomes, a Lourdes Werneck, o Aleph, homem de Deus, sempre buscando, a Marise Miranda, Rosilaine Lopes, Deus abençoe. Agradecemos também a Maria de Lourdes Barbosa, Deus abençoe, Marise Gomes, Rose Fernandes, Cidinha Macedo, Thaís Emiliano, que Deus abençoe todos vocês. Antônio Carlos Caldeira, grande homem de Deus, o Júlio Madeira, também homem de Deus, Fabiana Abreu, Paula Mendes, Leia do Pedacinho do Céu, Deus abençoe, Leia. Agradecemos a Ana Rita Basso, Deus abençoe, Antônio Carlos, Valquíria Barros, Gabi Bueno, Helenice Emiliano, que Deus venha abençoar cada um de vocês. Samuel, né, grande homem de Deus, está sempre acompanhando a Fran, pai, marido, amigo, companheiro, Deus abençoe conosco. Gisele está aqui conosco também, mulher de Deus, está nos bastidores aqui conosco, Deus abençoe. Os nossos irmãos estão aqui na transmissão, na intercessão, Deus abençoe você que reza conosco. Que nós tenhamos uma semana abençoada. Esteja com o coração aberto, atento para os sinais que Deus irá colocar ao longo dessa semana na sua vida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que desça sobre nós a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Fica com Deus, Deus abençoe. Mesmo que tudo venha desmoronar, eu vou crer, mesmo se a tempestade vier, eu vou crer, mesmo que o sol desapareça, eu vou.
que tua força me sustentará. Eu vou crer em ti e sou.